Boa noite, pessoal. Como eu tinha falado ali na comunidade, o pessoal tava pedindo mais material e tal sobre o Wargame. E realmente é um jogo bem complicado. Então, nesse primeiro vídeo aqui, eu vou estar mostrando meu deck que eu uso com Blue Four, que no caso seria com as forças da OTAN, que eu tenho meu aqui com os Estados Unidos. Eu tenho vários aqui, ó. Tenho Conaval, que seria com unidades mais para uma batalha com bastante mar, tem o naval mesmo, que é se o caso for mais extremo. Mas o que eu mais uso é esse aqui, o Delta Fora Curta, que ele dá conta de todas as áreas um pouquinho. Então vamos começar aqui por logística, então. Bom, minha primeira unidade de logística são um batalhão de TACOM num Black Hawk. E vamos começar explicando então o porquê deles. Bom, o TACOM eles são uma unidade de comando. Contém essa estrelinha aqui, sempre é uma unidade de comando. O que que a unidade de comando faz? Ela captura um setor ou neutraliza um setor do inimigo. No momento que você tiver um setor, você vai precisar colocar uma unidade de comando lá para capturar ela. Então aqui você tem diversas opções, ó. Tem desde alguns blindados até uns blindados já mais fortes. Jeepinho tradicional, LAV, esse aqui é bom também caso você precise atravessar um rio e tal. Sempre ele é bom. Bom, aqui tá os TACOM, né? Tem eles no M35, que particularmente eu acho uma bosta. Porque o caminhão, o M35, ele atola em qualquer mato. Você põe o caminhão no mato, ele atola, ele estoura pneu, acontece alguma coisa, o que torna o caminhão inútil por algum determinado tempo. Se tratando de um TACOM, uma unidade tão valiosa, eu acho que é um investimento burro. Você gastar só 5 num caminhão para carregar uma tropa de 100. Então eu recomendo no mínimo, se for usar TACOM, o Hammer. O Rui até que é bom, mas ele é um helicóptero fraco. Se ele tomar um míssil, ele já vai ir pro chão e você já perdeu seu tacão de primeira. O Black Hawk, além de ter muito mais combustível, que possibilita você dar uma volta maior e tal, tem um tempo maior para você realizar sua jogada aí com ele. Então é isso. Bom, nesse deck aqui, vou usar ele só para jogar com meus amigos. Então eu tô com uma unidade só, um slot só ocupado com os tacão, que dá 3 tacão. Eu gosto deles também porque dá pra esconder eles nas casas, o que vai ser muito difícil do inimigo matar ou reconhecer. Bom, o cargo. O M35, o caminhão que eu falei pra vocês que é lixo. Eu prefiro ele pra uma coisa, que é pra carregar logística. Caso alguém aí não tenha visto ainda, nesse jogo até mesmo as balas são usadas, então você precisa dar conta da logística de levar do seu FOB que você vai ter lá na sua base no início, que aqui ele não aparece. Até o front de batalha lá, você vai ter que abastecer seus tanques, seus antiaéreos e assim por diante. Bom, o M35, por que da escolha? Os americanos têm o Uji Super Chinook, que eu uso também. E daí então vamos passar aqui pro lado pros dados então. O M35, por que eu escolhi ele como transporte, não o Hemet, que é um caminhão muito maior? Bom, o Hemet vocês vão ver aqui em supply aqui do lado, ele transporta 2.400 litros. Seria a capacidade dele de transportar os suprimentos para o front. Ou seja, o seu FOB tem 16 mil litros. Cada Hemet em cada viagem pode levar 2.400. No caso, se você tiver 4 Hemet, você vai estar levando aí praticamente 10 mil litros para o front. Uma coisa, ele é muito bom. Ele tem essa capacidade, mas daí vamos ver o lado contra. Se o inimigo capturar ou explodir um Hemet seu, você já acabou de perder 2.400 litros de suprimento ali. Deu, sem mais nem menos. Perdeu e já era. O cargo, o que acontece? Você tem 13 caminhões que carregam 500. Ah, ele atola mais tal. É verdade, mas a logística é. Eu acho bem melhor você carregar muito caminhão com pouca logística, até o que possibilita você ter, por exemplo, 4 abastecendo no FOB e 4 abastecendo as antiaéreas no front. Daí quando os antiaéreas vêm buscar mais munição no FOB, os do FOB já estão indo. Movimento, possibilita um movimento de rotação. Bom, o Chinook, que é com 2.500, são 4 só que você tem disponível, tá aqui assim do ladinho. Então você tem 4 Chinook só disponível. E esse aqui eu só uso ele em caso extremo, assim. Porque 2.500 litros dá para abastecer muita coisa. E no momento que você quer usar a logística aérea, você tem que estar
ter toda a zona segura para poder chamar ele para não ter certeza de que não vão abater. Bom, tem dois FOB nesse aqui, até não é necessário, como ele é o delta fora curto, não precisava ter os dois. Bom, vamos para a infantaria então, que os Marines. Bom, essa infantaria aqui, o que que eu tenho para dizer para vocês? Eles ganham quase que por número, seria a Marinha dos Estados Unidos. Aqui os fuzileiros navais. Então, bom, eles custam 25, o veículo custa 15. Isso aqui também é importante esclarecer para vocês. E daí, ó, você tem na opção da LVTP 7, que seria esse aqui, o 7A1, que é o que eu uso. Daí depois o transporte aéreo, que eu não costumo usar, nunca me acertei muito, assim, eu prefiro mais o movimento terrestre. Por que a escolha do LVTP 7A1? Porque assim, ó, o 7 custa 10 pontos, olha. Vou olhar as armas dele aqui do lado. Ah, não vai dar pra deixar estabelecer, mas o que que ele tem? Ele tem uma M2 Browning de 12,7 mm com 1000 balas. Não é um veículo ruim, levando em consideração que ele é marítimo e ele pode atravessar dentro do rio, alguma coisa que possibilita uma movimentação mais dinâmica. Agora, o 7A1, qual é a grande diferença? A MK19, que é uma lançadora de granada. Isso aqui contra a infantaria é assim um. Ela é perfeita para você usar, porque ela consegue stunar e matar a infantaria muito rápido com lança-granada, é uma das armas mais eficientes. Agora tá difícil eles mudaram muito o modo de mira do jogo nas últimas updates. Mas ainda assim, se você souber posicionar, é uma boa pedida esse blindado aqui. E helicóptero eu recomendo para pessoal que já é mais experiente, já tem mais tempo no jogo, já conhece como é que se usa e tal. Bom, então os Marines é isso, infantaria para ocupar a cidade, fuzileiro mesmo para combater outros fuzileiros. Então vou passar aqui para os Small, todos que tem esse backgroundzinho aqui, ó. Carinha lá com a baita bazuca, eles são um batalhão Small, ele é um batalhão pequeno, é composto só por 5 soldadinhos, mas ele tem uma especialidade, que seria a bazuca Small. Ela tira 875 metros. Não é um alcance longo, mas uma coisa dela que impressiona, que eles atiram muito, olha, eles conseguem disparar 15 vezes por minuto, tendo uma taxa de supressão super alta. O acerto é 65%, é praticamente impossível deles errarem um tiro. E é o tipo de unidade que você usa para destruir veículos, assim, você põe na chegada da cidade ou na segunda casa da cidade. No momento que o inimigo chega correndo, eles destroem quase todos os veículos. Vamos passar aqui pros lados, então. Bom, aqui é os lads, que usam, no caso, bazucas antiaéreas. E uma coisa que é importante, se você estiver fazendo aí de outra nação, provavelmente o nome não vai ser o mesmo. Provavelmente não vai ser LAAD. Uma coisa que pode ajudar você a se localizar é o fundo aqui. Ou então você vem aqui em Role, desseleciona todos e pede aqui, ó, anti-aeronaves, comandos, engenharia. No momento eu vou deixar todos aqui porque o meu deck já está feito, mas se você procura alguma coisa específica é bastante útil o Role lá. Bom, os LAAD é bazuca para derrubar helicóptero. Atira em avião também, mas o alcance é muito curto. Só se você tiver muito LAAD numa cidade. Esse aqui é isso, vocês vão de Hammer mesmo. E vão lá, os Delta Force. Delta Force de Chinook. E aí vocês vão dizer, ah, agora há pouco você falou que não curtia helicóptero. Mas bem, Delta Force são os caras pica das galáxias dos americanos, da OTAN em geral. Pela parte dos Estados Unidos, os Delta Force são os mais bombados que tem. Por que eles estão de helicóptero e não de veículo? Porque esses aqui são os caras que eu uso para, por exemplo, uma operação especial. Você, por exemplo, coloca um helicóptero, ultrapassa a linha inimiga por bem distante, contorna o mapa, desembarca eles bem atrás, longe da base inimiga, e vai levando eles de a pé até chegar lá e trancar o respawn inimigo, ou destruir o carro de comando. E daí você põe o inimigo numa sinuca de bico, uma situação complicada. E aí, no momento que você destrói o carro de comando da base do inimigo, você sabe que ele não pode chamar avião. Então já
não vai poder chamar mais uma resposta rápida. Então, se você tiver a possibilidade de atacar o carro de comando na base inimiga e avançar com isso aqui, é realmente ideal. É aquela jogada assim, creme de la creme do Wargame. E os últimos aqui, infantaria de assalto, tá no blindadinho leve ali. E esses aqui eles carregam uma bazuca de napalm. Essa bazuca lembra bastante o bazuca do Resident 3, embora isso não tenha nada a ver. Mas bem, o que que esses caras que fazem? Eles são eficientes principalmente contra a infantaria. Eles são só 5, então você tem que ter bastante cuidado. O máximo que você fecha é 20, que você pode agrupar só 4 infantarias deles. A infantaria, o máximo de agrupamento são 4. Então, 4 dessa aqui contra uma infantaria normal, você destrói os outros quase como papel, assim. Cada disparo de napalm quase destrói uma unidade do inimigo. Então, vamos passar já aqui para a parte de suporte. Bom, pessoal, a parte de suporte aqui agora, então. Vamos lá, vamos explicar uma por uma. Então, os M125A1. O que que é isso aqui? Isso aqui é um. Ele é um APCzinho clássico daqueles, mas ele é adaptado. Agora aqui não possibilita tirar a câmera para cima, mas ele tem um morteiro aqui nesse tampão que vocês podem ver, que é o que está aqui, ó, mortar. É, aqui tem todas as especificações, isso aqui é muito importante para você depois que já tem uma experiência, já está montando um deck mais consciente, você analisa cada uma delas, ó. A área de efeito, tiro correto, é uma arma estacionária, só atira se estiver parada. Atira fumaça também, a fumaça, aproveitando já o vídeo, ela é utilizada para você invadir uma cidade, uma região. Você joga fumaça, ninguém pode mirar através da fumaça, isso é impossível, você pode pedir para atirar, mas mirar já não dá pra você mirar através da fumaça. Então você bloqueia a mira inimiga e daí vai pro pau, meu. É a hora do combate. Tem que só saber montar um ataque eficiente. Joga aquela fumacinha e vai. Bom, essa unidade eu gosto dela. Por quê? Porque ela é barata. Custa 25 pontos de comando. É realmente barata. E tem 9 disponíveis. Ou seja, você. Desculpem, pessoal, tô meio gripado aqui. Bom, voltando à coisa. O morteiro, ela é. Ele é barato. Do 25. Vem com 140 balas. O que significa que dificilmente você vai ter que abastecer ela, mesmo que você use o tempo inteiro. E vem 9, então 9, você imagina 9 APC disso aqui disparando morteiro no inimigo. Não tem inimigo que sustente uma cidade com 9 morteiro. Embora, agora ultimamente, no último update, ele ficou bem mais fraco. Tô até pensando em tirar ele do deck. Mas fica a dica aí, se você quer alguma coisa para tirar o inimigo da toca pra cutucar o cara da cidade, tentar dar uma enfraquecida é uma boa. Então vamos pro próximo aqui. Paladino, isso aqui sim, essa artilharia aqui é a mãe da artilharia do meu deck. Então vamos lá, por que da escolha do Paladino? Se tem todas as outras, ó. Aqui as outras, principalmente a dispersão da bala, chega a 9 km. E isso aqui pra quem quer um tiro preciso, é um inferno. Não é nem útil. E você vê pelo preço, Paladino. Olha o preço dele. Ele é super caro, 120 cada um. Chega a custar mais com um carrinho de comando. E só tem dois disponíveis. Mas pra que então que eu tenho o tal do Paladino no meu deck? Bom, o Paladino no meu deck, ele faz uma ação que seria mais ou menos uma artilharia de elite, assim. Eu tento infiltrar um reconhecimento, que é uma unidade que visualiza melhor, que depois eu vou explicar quando chegar ali. Tento infiltrar um reconhecimento próximo da base do inimigo, principalmente. Daí você leva chama aí duas paladino. Se você visualizar o FOB, que seria no caso aquela base de suprimento do inimigo que eu falei com 16 mil, você dispara. E com reconhecimento, uma coisa que é importante, que para muitos talvez não passe despercebido, que o reconhecimento, no momento que você tem o visual do alvo, a artilharia tem um tiro preciso.
Então, se você tiver, por isso o reconhecimento na base inimiga. Você tenta localizar carro de comando, antiaérea, qualquer coisa que tenha um alto valor, principalmente se for em uma batalha de destruição. Você manda dois paladinos atirar e já era. Outra coisa que é uma lição sobre artilharia, que é muito, mas muito importante. Dispara uma, no máximo duas vezes, move a artilharia de lugar. Dispara uma, duas vezes, move de lugar. Por quê? Porque você pensa, por exemplo, se o inimigo te dispara com uma MSTA, que é uma artilharia semelhante lá do soviético, o que que você vai fazer? Você vai perceber as baixas que elas estão te dando. Uma hora você vai cuidar a base do inimigo, vai ver de onde ela dispara. Eu chamo dois paladinos, mando disparar nas MSTA e deu, matou. O inimigo ficou sem MSTA. E você ganha muito ponto, porque imagina, MSTA, se eu não me engano, é 130 pontos o custo. Se você destruir duas, já dá 260. Então, isso aí é um. Tem que ter muito cuidado com a artilharia, de sempre disparar. E não só a artilharia, antiaérea também. Dependendo da experiência do jogador que você está jogando, você dispara uma vez, move. Dispara uma vez. Porque no momento que você mata uma unidade inimiga, você denuncia a sua posição. Então vamos lá. Acabando a artilharia, eu sempre organizo por setor a artilharia, depois as antiaéreas, para até facilitar a hora de chamar na base. Depois no jogo. Bom, a Hawk. Esse caminhãozinho aqui, estranho pra caramba. Ele é a minha antiaérea favorita. Aqui tá ele, ó. Tem o Hawk esse aqui e tem o Hawk de 90. Por que a escolha do mais barato? Bom, o mais barato vocês podem ver aqui, ó. Vou colocar pra comparação. Entre o mais barato e o mais caro. O mais caro tem muito mais alcance de helicóptero, 3.500 metros. É quase 1.000 metros a mais que o mais baratinho ali. Mas só ali uns entre 200, 300 metros e poucos a mais do alcance para avião. Como eu uso mais para avião a Hawk, eu acho que realmente ela é mais adequada para isso. Eu recomendo. Outra coisa que ela é melhor também é o accuracy ali, que é o que seria a precisão. Então, bom, voltando ao que eu estava dizendo, o porquê da escolha das 60? Por uma simples razão. As que custam 60, você tem 7 disponíveis para chamar na batalha. As que custam 90, você tem só 4. E 4 só trained, que seria a unidade que não é tão treinada assim. Mas aí você tem 7 trained ou 4 hardened, que já, daí ela já tem um acréscimo na precisão e tal. Agora não está mostrando aqui porque ela já está selecionada. Mas se você passar o mouse aqui antes de selecionar a unidade, né, vai explicar o que você ganha com a unidade estar nesse já estado aí no início da batalha. Bom, mas então, com 7 Hawk é impossível alguém passar com um avião em cima dela e não ser abatido. Mas uma coisa que é importante você prestar atenção, que aqui é a questão, ó, radar missiles. O que seria isso? São os três mísseis que são teleguiados a radar. Nesse jogo é muito importante e é de uso tático as aeronaves SEAD, que depois eu vou mostrar quando chegar lá na parte de aeronaves. Que são o quê? Elas são uma aeronave com mísseis que são disparados no momento que ela detecta uma onda de radar que está tentando te interceptar. Ou seja, no momento que a sua Hawk mirar num caça SEAD, o SEAD vai disparar um míssil nela. Ele detecta de onde está vindo a onda de radar que vai tentar interceptar. Então, para isso sempre é importante você ter uma outra antiaérea, nem que seja mais quebra-galho, que não seja de radar. Ou então pegar, e como essa até é uma tática que eu aprendi com outro amigo brasileiro, que eu nunca tinha percebido, se você vê que está vindo uma aeronave SEAD, desliga o disparo de todas elas. Se elas não miram, não vão ser abatidas. Vou passar então para o Chopper Hall. Esses caminhãozinhos aqui de são antiaéreas, mas se você for ver aqui, ó, o alcance para aeronave deles é, ó, quase 2 km inferior. O que, se você for realmente, se a intenção realmente é abater a aeronave, não é o negócio. O Chaparral não é o cara. Mas para helicóptero, ele é o cara que manda na jogada. O alcance que ele tem para helicóptero vem com 12 mísseis. Você não precisa estar carregando tão cedo assim. Sempre, isso é outra coisa super importante, principalmente com as Hawk.
Como tem só 3 mísseis, a hora que você chama, já chama dois, três, quatro caminhãozinho M35 daquele suprimento, se estiver usando. Se tiver usando um caminhão maior, chama menos, mas tem que medir aí pra você conseguir abastecê-lo depois do disparo. Bom, então acho que é isso. Os Chopovol são contra helicóptero que eu uso. E os Hawks contra avião, mas eles disparam também. E aí, como eu falei, ó, esses aqui eles lançam míssil com infravermelho. O que que muda nisso? Infravermelho não é detectado pelo aeronave SEAD. Se ela passar em cima ali muito muito feliz, porque ela acha que pega toda a antiaérea e tal, que vai abater antes, você põe ela pro chão com isso aqui. Ele tem a sua carga de responsabilidade bem grande. É uma unidade valiosa também, você não pode ficar dando sopa com ela no campo de batalha. Mas no mais, então acho que é isso. Acho que só tem. Ah, aqui, ó. Antes que eu me esqueça, o M270, ele lança dois mísseis que viram bombas cluster. Até tá aqui, ó, o cluster, que seria bomba de cluster, que é bomba anti-tanque. Pois lá na região das aeronaves eu vou explicar melhor. Para cada coisa um tipo de munição, assim como a simulação é realmente fiel assim, à estratégia. Você não pode pegar uma bomba anti-tanque e querer largar na infantaria e esperar que mate todo mundo. Não vai dar o efeito. Mas bom, parei pra mostrar ele porque ele é uma unidade-chave também. Tem gente que gosta muito de usar ele. Eu não gosto particularmente. Porque ele, a cada recargo, ele consome 1.000 em suprimentos. Ou seja, se você disparar 16 vezes, foi todo o seu FOB. E daí, da onde é que você vai tirar recurso para abastecer antiaérea, abastecer tanque no front, abastecer infantaria? Então, eu acho que é uma peça realmente chave. Se você dispor de muito FOB, pode ser que valha a pena, mas não sei, no meu estilo de estratégia ela ainda não está se encaixando. Talvez mais pra frente, então lá para os tanques. Bom, tanque, tem três Abrams aqui, uso praticamente só a família deles. Eu digo uma coisa, quando comecei a jogar isso aqui no princípio, eu sempre, lá no primeiro jogo ainda, na Europa, em Escalation, o cara sempre fazia uma escolha mais assim pelo, ah, que esse tanque é mais barato e tal, eu chamo mais tanque. Mas hoje em dia, com a experiência que eu adquiri ao longo das três séries, agora adquirindo a terceira, número não adianta nesse jogo. Então, acho que vale mais a pena você comprar um tanque aí mais caro, que dê conta do recado, do que você chamar, por exemplo, quatro Patton desse aqui. Isso aqui, se com Abrams, se você posicionar bem, você mata os quatro, nem pensa no que tá fazendo. E daí, por exemplo, calcula quatro. 4 disso aqui dá 240 pontos. Você podia chamar quase um. Chamar um Abrams desse aqui grandão, único, que com certeza destrói ele. Então essa é a minha estratégia aqui. Eu tenho 7 Abrams desse aqui mais barato, 4 desse e 3 desse aqui que são os fodão. Isso aqui são o diamante dos tanques aqui. Chamado mais pra uma ocasião especial mesmo. Por que ele é tão caro? Pra começar pela blindagem, mano. Uma blindagem com 20 de frente. Na frontal aqui, você toma um míssil ou alguma coisa na frente, nem sente. Depois separa ele em algum lugar, leva os caminhãozinhos de logística, dá uma consertadinha e toca embora de novo. Não tem tanta necessidade de estar se preocupando com isso aí, ele aguenta bem o tranco. Então é isso, tem até o de 180 aqui, mas eu não tenho ele porque eu considero também 180 pontos não consegue em 2 segundos de jogo. Então é uma unidade-chave, se destruírem uma sua numa batalha de destruição, já era. Você perdeu quase 200 pontos ali por um tanque. Então, meus tanques é basicamente isso aqui. Mas tem as opções mais baratas, sabendo usar e tal. Até, por exemplo, contra infantaria e tal. Se você quiser um tanque pra deter infantaria, até é válido um tanquezinho desse aqui. Os AMX até que são bons. O Super M60 tá bem bom também. Eu usava ele no deck naval lá pra desembarcar depois. Então, tanque é basicamente isso aí. O tanque é a menor diferença, principalmente para os americanos. O único problema dos americanos aqui é os tanques deles nenhum costuma ter lançador de míssil junto. Os russos já é bem ao contrário, quase todos têm. Mas em que interfere o lança-míssil?
americano único com lança míssil é o MBT-70. Que tá ele, ó. Míssil guiado e tal, quatro mísseis sacos vem nele. O alcance é todo diferencial no míssil. 2600 o lançamento de míssil. Vou pegar aqui, 2200 de o canhão dele dispara. O que você ganha? De 2200 a 2600 dá 400 metros atrás. O inimigo vai ter que avançar 400 metros na sua direção para conseguir disparar em você, se você estiver lançando míssil nele. Então é uma arma que, se você souber usar, é bem razoável, assim, é de uma utilidade bem grande. Nos americanos aqui eu não uso, utilizo outras coisas no para esse estilo, mas deixo dito que é uma unidade bastante útil, realmente muito útil. Então vamos dar para o reconhecimento aqui. Reconhecimento que eu tenho, tem os Rangers nesse Roy aqui mesmo. Esses aqui são os caras que eu falei que eu tento infiltrar na base do inimigo. Geralmente eu já no início da partida eu chamo dois helicópteros desse aqui com eles e já envio para um lugar bem distante, tento contornar o mapa para em determinada altura da batalha lá ter uma visão privilegiada da base inimiga e tirar proveito disso. Bom, aqui tem os Navy SEALs também, que são da Marinha, eles são bem melhores em relação àqueles, mas são bem mais caros também. Aqui, enquanto eu compro por 35 cada um desses aqui, ó. Esse aqui para embarcar no helicóptero sai 45, é 10 pontos a mais. No início da batalha isso faz diferença, embora até agora eu vou dar uma pensada que vou ver se eu não troco. Bom, vamos lá então, segundo slot de reconhecimento meu aqui. Esse lave de reconhecimento. E eu uso ele principalmente por uma coisa. O movimento, a velocidade dele é muito rápida. Ele chega em qualquer localidade do mapa super rápido. Se não me engano, ele é anfíbio também, passa na água. Não lembro agora dizer pra vocês, mas eu acho que é. E tem esse canhão aqui que não é nada potente, mas tipo, não é potente contra outro blindado, mas ele quebra um galho legal assim, caso tenha uma outra unidade passando. Então eu acho ele bacana, porque se você comprar um jipinho, aqui ó, tem os jipinhos e tal, Hammer, esse blindadinho aqui, o que eles vão fazer? Eles vão pro front, mas a mobilidade é baixa, se move devagar. E se vir um inimigo na sua direção, você não tem nada o que fazer, a não ser esperar a destruição. Com o lave você pode tentar dar um reverso e saindo e tal. E o canhãozinho dele vai estar disparando sem parar, então a mobilidade, a visão dele é realmente boa. Depois helicóptero eu tenho também, tem esse cobre que até tá bem barato, isso aqui provavelmente eles vão mudar no próximo update. Porque ele tem um lança-granadas, dois slots de rocket, que seriam esses mísseis aqui. Não são eficientes contra tanque, embora deixe eles stunados. Mas na relação de preço 55, o Kaiô aqui, que é só em conhecimento, também tá por aí. Bom, tem o Longbow também, que é um protótipo. Você só libera se você escolher um deck somente com os americanos, senão não vai liberar. O Longbow do reconhecimento, ele é o deus. O óptico dele é excepcional, ele é o melhor de todos. Tem 16 mísseis anti-tanque, você consegue destruir qualquer tanque com ele. Mas o Longbow, ele é um problema também, junto com a solução que ele traz. Porque no momento que você tem um helicóptero de 150 sobrevoando o campo de batalha, você sabe que o inimigo vai vir vai dar um jeito de derrubar teu Longbow. É uma unidade que eu considero que chama muita atenção. Se você vai jogar com um jogador mais experiente, alguém que já parou para dar uma analisada no deck, o cara vai vir com tudo, porque ele sabe que é uma peça-chave. Por que que é uma peça-chave? Porque o troço tem um reconhecimento excepcional, como eu já disse aqui. 16 mísseis anti-tanque, ele tranca completamente a estratégia do inimigo. Então a saída do inimigo, queira por bem ou por mal, é destruir seu Longbow. Então por isso eu já não utilizo mais ele, não. Já utilizei. Bem, então agora vamos para os veículos aqui. Bom, em veículos, o que que eu tenho? Veículo aqui, para dar uma explicadinha mais próxima, o veículo é toda unidade que não.
não se encaixa nas outras categorias, eles vêm geralmente pro veículo. Principalmente aqui, anti-tanque com míssil, esse aqui realmente é muito preciso. Esse LAV aqui é uma pedra no sapato de quem, se o inimigo usar tanque, você tem um desse aqui bem posicionado, você vai se tornar um cara chato pra ele. E daí aqui tem as diversas opções de algumas coisas que sobraram. O que eu tenho no meu aqui? Eu tenho o Combat, que é uma. Eu uso ele pelo alto calibre do canhãozinho. O disparo dele, a cadência tá meio baixa, 55 por minuto é ruim, é fraco. Mas ele quebra legal um galho pra você deixar, por exemplo, na saída de uma ponte, alguma coisa assim. Não é aquela unidade que você leva pro pau mesmo, pra zona de batalha, mas você pode defender alguma zona, até pelo preço dele ser barato, sim. Você pode defender numa boa com ele, que ele. Você vai ganhar tempo, por exemplo. Senão, obviamente, você não vai defender uma ponte a batalha inteira com os combates. Mas você põe lá no momento que você vê que o inimigo tá começando a investir naquela linha de ataque ali, você chama um tanque. O que ele faz é ganhar tempo, não deixar o cara entrar de graça no seu território. Próxima unidade que eu uso é o Zippo. O Zippo, o que que é? Ele é a unidade lança-chamas do jogo. Então, o que eu tenho aqui é o que é possível para escolher nos americanos é o Zippo e o M67. Aqui é 671 Zippo também. O Zippo seria a denominação para lança-chamas. Como eu já disse, eles lançam. A habilidade deles é basicamente lançar fogo. Para que serve fogo nesse jogo? Matar o que o fogo mata. Fogo mata infantaria muito fácil. Caiu o fogo, matou. Antes, o Zippo, antes da última update, o Zippo e todas as unidades, até era um bug na verdade, mas no Zippo ficava real porque de fato é como ele é usado. Você podia usar ele quase como um morteiro, embora o alcance é muito pequeno. Você podia, por exemplo, para invadir uma cidade, ele é perfeito. Porque você vai lançando fogo, vai avançando. E lembrando que a unidade inimiga, assim como a fumaça, ele não consegue mirar no fogo. Então você pode fazer no escudo de fogo, total volta com 2, 3 Zippo. E adentrando uma cidade, levando sua infantaria ali pelo meio. E como ele é muito barato, ele é uma ótima unidade para você mandar na frente. Se morrer, não dá, não tem problema. Importante não deixar que tranquem aí a sua estratégia. Realmente, eu acho, para desocupar a cidade, se você tiver um lugar bom, ele é um dos melhores. Outra coisa boa dele, ele é anfíbio. Ele anda na água. Então, se você tiver uma cidadezinha ali com um rio e tal, você chega por dentro do rio ali, surpreende o inimigo totalmente lançando fogo. Já leva tudo. Mas tem outras unidades aqui também, ó. Como esse aqui que é uma antiaérea. Eu não gosto, acho ela fraca, fraca demais. E o alcance é pequeno. Qualquer helicóptero, avião. Tipo, você não vai ter espaço para derrubar um helicóptero ou um avião em 1400 metros sem que o inimigo destrua teu veículo. Então. Acho meio inútil esse aqui. Mas depende, assim, para defesa da base pode ser bom. Então, mas para batalha em si, eu não considero bom, os helicópteros aqui, pessoal, tem o Super Cobra, que seria o. Esse aqui é o meu melhor helicóptero que eu estou usando aqui. Bom, tem o Apache aqui também, mas não sei o. Ah, mas o Apache andou mudado, agora ele vem com um míssil antiaéreo, talvez agora seja uma boa opção de novo. Mas bem, por que que eu usava o Cobra? Tem essa metralhadora aqui, tem mais um tapa-buraco, mas é uma baita metralhadora. Dois mísseis anti-helicóptero, que são esses baitos que estão em cima das asinhas deles aqui. E oito mísseis anti-tanque. Para você parar trancar a estratégia inimiga num avanço de tanque, ele é uma unidade-chave, muito bom. Tem esses Rayrog aqui, que nos wargames anteriores eram praticamente inúteis, mas agora eu adicionei ele e curti bastante o resultado que ele vem me dando. Porque assim, ele tem 48 rockets de 70 mm e mais esse lançador de granadas aqui na frente. Para que que ele serve? Contra infantaria, totalmente. Então se você sabe que tem uma infantaria dentro da sua base e tal, que conseguiu passar o. Você sabe uma situação de desembarque de infantaria nos mapas mais navais, assim. Manda um, dois, três, quatro pelo preço disso aqui que você faz a festa lá, destruindo a infantaria do inimigo.
E tem essas cobras aqui que o helicóptero mais tapa buraco. Se tivesse muita grana e tiver que defender um ataque inimigo, é ele que vai. Em vez do míssil antiaéreo e do outro, eles têm só rocket aqui. O rocket, ele destrói unidade, que fique claro. Ele é muito bom contra unidade, soldado, infantaria no caso. Mas contra um tanque ele deixa stunado. O que seria o stunado? Caso vocês não tenham visto ainda, nesse jogo ele tem toda a situação de psicológica da tripulação num tanque, por exemplo. Tem o calmo, que daí a mira vai estar melhor, daí tem o worried, que seria já se preocupando, tem o pânico, que daí se a mira deles fica uma porcaria. Tem então também aí o stunned, que seria o. É tão além de um estado de pânico que eles não obedecem mais nem tua ordem, assim, eles estão totalmente em pânico tentando fugir da batalha. Isso vai durar dependendo do grau aqui. Se for rookie, trained, hardened, isso aí depende também do caso. Mas bem, vamos lá, helicóptero, acho que é isso. Agora já vamos encaminhando para o final aqui. O que que eu tenho aqui? Aqui, ó. Aqui você pode selecionar também por esse tipo, mas eu, como já vem dos outros, a gente já mais ou menos sabe o que tem para ser usado. F4 Phantom com lançador de napalm, 8 bombas de 340 kg. Contra infantaria, isso aqui é perfeito. Não, é realmente muito bom contra infantaria. O inimigo toma uma cidade de sul. Se você souber que ele não tem antiaéreo, porque ele é meio fraco também contra antiaéreo, você manda isso aqui largar na pava, sendo a cidade deu, queimou o inimigo todo, ganhou um monte de ponto ainda. Vamos aqui pro bombardeiro. Tem F-117, já foi muito bom. Uma bomba teleguiada a 3.500 metros. Ele é bom porque ele larga a bomba antes e já evacua. Embora você só tenha um. Tipo, se não. Se você colocasse aqui no slot, você está gastando um slot de avião para carregar uma aeronave de 150. Relativamente cara, não dá pra dizer que é. Para as aeronaves, não dá pra dizer que é caro, mas também não é muito barato, né? Não. É uma peça-chave. Ele é xarope. Quem sabe usar, dá trabalho esse velhinho aqui. Bom, de bomber, acho que é isso aqui que eu uso. Tem mais que tem esses F-16, já usei com cluster, que é anti-tanque. Mas eu acho que atualmente está meio ineficiente isso aqui. Então vamos lá pro próximo. Thunderbolt. O que o Thunderbolt traz de bom pra nós? 6 mísseis anti-tanque. E essa metralhadora aqui que ela é fantástica contra infantaria, até veículo, qualquer coisa, ela destrói ela. Ela explode. Mas então, ele é usado exclusivamente para destruir tanque. E esses 6 mísseis aqui são, tipo, vem o inimigo com T-80, que é um tanque pesado já do impacto lá. Se você chamar esse aqui, você destrói os tanques. Só tem que ter com muito cuidado ali. É uma aeronave lenta. Vocês veem aqui 500 km por hora. Isso aí numa aeronave, nesse jogo com as antiaéreas que tem, realmente é muito arriscado. Ele é forte, ele aguenta bastante paulada, mas é arriscado. E por último aqui eu tenho o Harrier usando rocket. Ultimamente que eu comecei a usar isso aqui, curti bastante o resultado. Antes até eu estava usando isso aqui, que também é com rocket. Mas para que serve isso aqui? No Airland, antes, o rocket não tinha muito sentido. Ele não dava muito efeito. Mas agora, você chama ele, você não pede para tirar na unidade, você pressiona o T, que seria para pedir para ele atirar no lugar. E atira, por exemplo, onde tinha uma antiaérea inimiga. Ele lança tanto míssil lá que ele explode antiaérea e você não toma dano nenhum. Porque no momento que a antiaérea for disparar ou tiver disparada, ela já vai estar explodindo. Então o míssil dela acaba se perdendo. Bom, de aeronave é isso aqui. Tem esse aqui também que são o SEAD. Vou mostrar aqui o SEAD, já que eu falei antes. Tem quatro opções de SEAD, ó. Ó, míssil anti-radar, dois mísseis, 4.900 metros. Ou seja, no momento que a sua antiaérea for mirar em alguém, o seu SEAD leva ela embora. Isso aqui. E tem esse cara aqui também. Pois bem, acho que isso aqui do setor aéreo. Bom, vamos lá pro naval então. Naval é um setor
complicado desse jogo. Eu admito, não sei, o Amazonas que eu. Você tem o domínio, mas não é aquela coisa segura, assim. Então vamos começar pelo que eu carrego aqui. Carrego dois F-111G com quatro mísseis antinavio. O que é importante isso aqui, ó? Ele lança os mísseis a 5.600 e já evacua, que diminui bastante o risco dele ser abatido. E tem aqui os intruder também, então ao todo tem quatro aeronaves antinavio. Mas esses mísseis aqui não. A precisão deles é complicada. Porque. Bom, eles são os mísseis de radar. E esses aqui que eu uso para defesa, olha. Eles têm essas Vulcan que eles têm, cadê? Tá aqui em cima, a Vulcan ali em cima, atrás, que vocês podem ver. Elas interceptam esses mísseis a radar. Então por isso é bom se ter, por exemplo, os quatro. As quatro aeronaves, chamar as quatro junto num ataque naval. Porque senão se torna eficiente, é muito difícil de chegar. Bom, de navios, o que eu tenho? Tem um Congo, custa 420, é caro pra caramba. É muito caro, mas é uma unidade bastante eficiente. Antes, quando você podia disparar, com o que eu falei que era tipo o bug que tinha, você podia disparar pra dentro, você apertava no T e disparava, isso aqui era a maravilha do jogo. Pois bem, vamos ver. Congo, então. Está aqui porque ele é um navio de comando, ele consegue capturar uma zona. E a eficiência dele é realmente muito boa, assim. Pelo preço dele, realmente vale a compra. Lafayette, que já são. É um navio de combate também, também é comando. Mas custa 200, custa pouquinho menos da metade do que o outro. E para um naviozinho de comando, ele cumpre bem seu papel. E por final, esse cara pequenininho aqui, que pode parecer inútil, custa só 75, mas a grande chave dele é aqui essas Vulcan de defesa. Isso aqui dá uma ajuda fantástica. Por exemplo, você chama um Kong, você não vai deixar um Kong solto no meio do mar para vir os intruder. Qualquer um outro. Intruder não seria impossível, só se você jogar OTAN contra OTAN. Mas tipo, é ridículo você comprar um navio desse aqui e deixar sozinho. Então até um Lafayette, se você compra uns 4 desses aqui e põe na volta do. Pra impedir que chegue algum míssil até o navio. Pois então, pessoal. Naval acho que é isso aí. Agora eu vou dar uma explicada aqui melhor no. Vou pôr lá no início, inclusive, explicando melhor aqui o sistema de deck e tal. Vamos. Fiquem pessoal, aqui a questão do deck, então, ó, dando uma explanada básica, que assim são as armas que o veículo possui. Aqui esse ícone aqui é o que determina o que o veículo é. É importante na batalha se reconhecer os ícones. Tem no manual da Steam ali, só para pedir para baixar o manual que você vê. Ver todos os tipos de ícones que é o que define antiaéreo, vai ter um ícone, cada um tem um. E bom, então vamos ver aqui o que as principais que unidades do coisa. Bom, o tanque que o tanque não, desculpem, o canhão. Analisar um por um. Range, que seria o alcance. Chão, 2.275 metros. Ele vai disparar nisso aí no chão, mas tem um porém no. Nessa relação aí, dependendo do tanque inimigo, dependendo da blindagem, ele pode ser ineficiente a toda essa distância aqui. Por isso, um tanque mais caro também sempre conta mais. Range contra helicóptero, o canhão no caso aqui não tem, isso aqui não é BF que você sai explodindo o helicóptero com tanque, é estratégia mesmo, então não rola essas viagens aí, você vai ter que jogar na linha aqui. E o alcance contra aeronaves também não há. Também é alguma coisa impossível. Accuracy, o que seria isso aqui? Isso aqui é a precisão. É qual a probabilidade, principalmente, dele acertar o alvo que você mandou ele atirar? Seria 55%. Aí depois, aqui pra baixo, vem as outras
as outras estatísticas são mais. Isso aqui já é mais questão de detalhe. Isso aqui é mais pra frente, provavelmente vocês vão começar a pegar e analisar bem. Seria o estabilizador da arma, ajuda na precisão e no disparo e movimento. AP Power, que seria o quanto é bom o canhão contra um veículo blindado. HE Power contra a infantaria. Supressão, seria o efeito dele na moral do inimigo. E o Rate of Fire, que seria 10 rounds of minutes, que seria 10 disparos por minuto. Para um tanque está muito bom. Bom, avaliado aqui a questão da arma, bom, é igual para todas elas, vocês podem ver cada uma, vai ser os mesmos dados. Vamos passar aqui para a parte de baixo. Aqui a blindagem, está bugado ainda essa partezinha, era para ter a miniatura do tanque aqui no meio. Mas bem, vamos lá. Front, o que que tem no front aqui? 17 de blindagem, a blindagem é muito boa, isso aqui geralmente ele mostra por. É um vermelho, esse laranja, esse verde, esse azulzinho aqui. Sendo o vermelho mais ruim, o laranja mais ou menos ruim, o verde um bom e esse azul aqui o bom, o ideal ou quase fantástico assim do. Bom, então, de frente ele tem 17 blindagem, 7 na lateral, 4 na traseira e 3 em blindagem em cima. E sempre me perguntam, pra que blindagem em cima? Contra artilharia. Essa blindagem de cima aqui contra a artilharia. Bom, vamos para os últimos dados aqui embaixo então. Strength seria o número máximo de tiro que ele pode levar, que no caso que seria 10. Mas isso aqui não. Isso aqui geralmente não conta muito. As principais que você. Que eu acredito que você deve de reparação. Optics, que isso aqui tem médium, para isso que se usa o reconhecimento, que tem na parte de reconhecimento ali. Bom, vamos ver aqui, ó. Optics desse aqui, ó, pobre. Ou seja, ele é ruim, ele não vai enxergar nada, ele é quase cego. Para isso é importante que você tenha um reconhecimento, para o seu tanque ter o visual do inimigo e poder disparar. Velocidade, isso aqui é. Não tem nem o que falar, é realmente velocidade. O tempo que vai de, você vai conseguir chegar até o front e tal. Tem velocidade em estrada, 110, que usando Move Fast. Então, 110 km por hora seria na estrada. Stealth, que seria o camuflagem, o quanto ele consegue se esconder. Ele é pobre também, eu tenho que fraco nisso. Fuel, que seria o quanto de combustível ao todo ele leva. Isso aqui. Vejam bem que não é a quantia de combustível que ele tem no tanque. O fuel geralmente conta como, tipo, todas essas balas aqui vai tudo incluso no fuel, que seria a quantia de suprimento que ele utiliza. E a autonomia, quantos quilômetros ele pode andar aí sim, até o primeiro abastecimento. Que mostra se ele é anfíbio, o ano que a unidade foi lançada e o tipo aqui, ó, mecanizado e armored. Então aqui é basicamente isso. Aqui em cima também tem o Rookie, Trained, Hardened, Veteran e Elite, que seriam então o quanto bem treinada é a sua unidade. Deixa eu tirar isso daqui, ó. Aqui, ó, ele vai ter disponível no Trained e Hardened. Quanto mais treinado, menos unidade você tem. Mas daí é você que avalia o custo-benefício. Rookie não tem nenhum, Trained, ó. Mais 8% em accuracy, que seria a precisão e tal, tem todas as estatísticas aqui. Então você avalia bem o que vale a pena. A interface do deck é basicamente isso. Tem o role aqui para você selecionar o tipo, a questão de era, temático, misto. Então é basicamente isso aqui, assim, a interface do deck. Daí agora continua aí a parte que eu vou estar recortando, que eu fiz embora antes dessa. Daí no final eu vi a necessidade de dar uma explanada melhor sobre aqui um conhecimento para vocês poderem montar um deck depois e tal. Então é basicamente isso aqui, pessoal. Continua aí o vídeo então. Depois, se curtirem, se for útil, inscrevam-se no canal aí, deem um like, mostrem pro pessoal. É um jogo que no Brasil é pouco o pessoal que joga. Geralmente o pessoal que começa a jogar não
pelo nível de complexidade, abandona, sai fora, e realmente falta time de BR nisso aqui, assim, não se encontra muito. Se você for comparar com os outros países aí, realmente o Brasil tá bem fraco. E então tá aí o vídeo para ver se ajuda os BR a chegar mais no jogo, ter um conhecimento maior para aumentar a competitividade da nossa nação aí no game. Qualquer coisa, deixem a dúvida nos comentários aí, que a gente resolve, que assim que eu puder eu respondo, dou um jeito aí. Valeu então, pessoal, grande abraço, boas estratégias aí para todo mundo.